Meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Aí eu aqui na Caatinga. Caatinga só não pode falar, mas eu acho bonito. Pra mim é muito bonito. Mas é um cenário sertanejo, né? Sertão, Caatinga. Pessoal, pra quem tá chegando agora, eu sou o Aguinaldo. Pra quem tá comigo, é Aguinaldo também. Seja tudo muito bem-vindo aí. Eu gosto de mostrar as belezas da nossa Bahia aqui pra nós aqui, ó. Você que gosta de roça, de viagem, se inscreva no canal, me dê essa moral. Sempre estou tentando melhor mostrar umas belezas para nós aqui, ó. Olha o que é rolinho aqui, pessoal. Olha para aqui, pessoal. Um, dois. Eu tô indo naquela lagoa lá embaixo, ó. Vamos lá ver se eu pego umas carpas lá. Me acompanha aí. Vamos ver. Claro, se vocês quiserem, né, pessoal? Se vocês não quiserem me acompanhar, eu vou ficar. Vou gostar. Mesmo que você não me acompanhe, já tá aqui assistindo esse vídeo. Já tô grato. Tá bom? Já tô grato, não. Já sou grato por isso. Só de você assistir meus vídeos. E muito obrigado mesmo por estar assistindo. Por estar aqui comigo na Caatinga. E eu tô com um negócio na garganta, com um pigarro. Só também cai gota serena. Tô com bode aqui que eu vou pegar uns peixes aqui. Tentar, né? Quer ver se eles querem comer um. Comprei meio guia de salsicha. E tô indo ver se eu pegar. Deixa eu ver se eu pego pelo menos um. Porque eu vou te falar, ô bicho. Ô bicho de dinheiro é peixe. Eu comprei, teve uma vez que comprei um meio quilo de mortandela. Fui pescar. As traíras comeram meu meio quilo de mortandela todo dia, pessoal. Eu não peguei nenhuma traíra. Ô traíra lá, aquela traíra era esperta demais. Essas traíras são chiques, porque eu acho que comia só mortandela. Acabou as mortandela, vou jogar outras coisas lá, bicho, nem mexia. Ligar infeliz. Isso aqui tá tudo verdinho, pessoal. Já mostrei isso aqui verdinho, verdinho. Olha como que tá. Pessoal, tá ventando muito aqui, né? Então eu peço que tá. Seja um barulho. Desculpa aí pelo áudio. Por causa que eu não coloquei o protetor aqui pra parar o vento. Tá? Eu também não gosto de passar em. Olha aqui que é passarinho ali, ó. Aqui, ó. Olha que é passarinho ali, ó. Olha só, abriu um pouquinho. É, olha. Olha pra aí. É, é bonito demais, mas pra aí. Tem rolinho, tá vendo? Desci. Nossa, do céu.
caatinga tem nascente, tá vendo? Tá vendo ali? Tá nascente aqui, ó. Uma nascente aqui, onde ela acumula água aqui, ó. Foi mesmo, né, mas... Você não tava dando pra ouvir direito aí. Os boi lá. Bezerro. Lindo, não é? Vou passar por lá de cá aqui, pessoal. Desculpa esse barulho, tá, é o balde que tava com uma faca batendo no tripé aqui. Aqui, tá aqui. Passarizinho. Agora de bobeira e foi voo. Olha aí, pessoal. Achei eu mostrando pra cima. Olha o gato ali. Eles não estão me vendo, não. Desculpa aí, meu povo aí. Eu tô sem microfone hoje. Tá chovendo, sabe? Eu vou espiar. Desculpa aí, pessoal, que não deu tempo. O negócio não deu tempo, não. Espirrar, não. Vou pausar aqui, não. Bom, acho que já beberam água, agora dá pra mim ir pra onde eu quero ir. Vocês veem que ia passar, está chovendo lá em cima. Um chovinho bem fininho, mas está.